Olá, será que você que me assiste agora foi uma das pessoas que comentou aqui no canal dizendo: puxa, você fala que ser mais empático é ser capaz de prever como uma outra pessoa reagirá em determinada situação. É como ler, então, a mente das pessoas com as quais interagimos? Mas eu não sei ser assim. Eu estaria bem melhor se conseguisse mais empatia com as pessoas. Bem, essa questão, quando foi colocada aqui por você, me intrigou muito. E agora eu tenho uma surpresa boa para você. Veja, o professor Paul Sack, autor do livro A Molécula da Moralidade, identificou que há um hormônio responsável por desenvolver a confiança e a empatia entre as pessoas. É uma química, uma espécie de cola que une as pessoas, famílias e sociedades. Mas será que a ciência finalmente tornou tudo mais fácil para você desenvolver a tão sonhada empatia? De certa forma, sim. Mas não basta afirmar isso. Pode parecer que a solução estaria, a partir de agora, disponível em qualquer farmácia. Mas não é assim. Embora a medicina já conhecesse a tal molécula, jamais a utilizou para fins de melhorar a empatia nas pessoas. Esse hormônio é uma droga tida como tímida. Se caso ela fosse ingerida ou aspirada, ela sumiria do sangue em questão de minutos. E mais, como todos sabemos, para conquistar tudo o que se quer, nós precisamos transformar o nosso combustível natural, que é a nossa energia, em ações. E não é diferente nesse caso da empatia. Então, se não é uma poção artificial que irá ajudar você, o que então faz você ter mais empatia e enriquece as suas relações? Bem, então vamos lá. Paul Sack avaliou muitas pessoas em suas relações sociais e experiências variadas. Sabe como? Ele examinou as substâncias químicas no sangue de inúmeras pessoas enquanto elas se submetiam a situações como, por exemplo, noivos em casamentos, atletas em práticas esportivas em que se necessitava de muita confiança no outro, pessoas das mais variadas em negociações em tribos indígenas, em atuações críticas. E a conclusão foi surpreendente para você. Veja, na medida que as pessoas passavam por essas experiências, havia um hormônio chamado oxitocina que variava no sangue. E repare que química sutil e elegante é essa tal de oxitocina. Ele concluiu que ela é que produz sentimentos de confiança, cooperação entre as pessoas. É ela que conecta as pessoas, torna-as mais empáticas e morais. E agora você já percebeu que essa droguinha é natural e é mágica. E você pode imaginar que, se nossos cérebros funcionam como laboratórios, produzindo minúsculas doses dessa química poderosa, esta pode estar em alguns momentos presente em você, em outros faltando em você. E eu não acharia nada estranho se você me perguntasse agora: bem, se eu dependo dessas doses corretas desse hormônio no sangue, que culpa então tenho eu de não ter conseguido ser tão empático até aqui na minha vida? E você estaria coberto de razão. Baseado em nossas crenças fixas do passado, acreditávamos que as pessoas nasciam empáticas ou antipáticas e estariam condenadas a serem assim para o resto de suas vidas. Fomos condicionados a esperar que os outros tentem nos persuadir a fazer algo ou a acreditar em algo pelos motivos deles, não os nossos. Então, quando nos deparamos com pessoas que demonstram empatia sincera, não conseguimos evitar
de sermos receptivos. Veja, há um poder aí. Então, você concorda comigo que se usado a empatia para o bem, ser empático, então, é se empoderar. Mas não nos ensinaram muito sobre o que fazer e como fazer para termos domínio completo dessa competência essencial. Bem, mas vamos agora, porque a boa ciência vem para nos ajudar. Eu já havia mostrado no vídeo qual o seu mindset, que você não precisa sucumbir ao determinismo. Não deve permitir que a realidade que está aí torne você como uma estátua imutável indefinidamente. Você deve estar desejando então saber um pouco mais sobre o que fazer para que esses microlaboratórios cerebrais funcionem a seu favor. Vamos seguir então. Antes você precisa conhecer esse experimento notável do tal professor, o Polzak. Grupos de voluntários foram convidados a participarem de uma experiência que o professor chamou de jogo da confiança. Funcionava assim. O jogador 1 recebia 10 dólares. Ele poderia ficar com todo esse dinheiro e tudo bem. Mas ele poderia também enviar tudo ou uma parte ao jogador 2. O valor enviado, no entanto, seria triplicado. Se o jogador 1 doasse 2 dólares ao jogador 2, digamos, o jogador 2, então, receberia 6 dólares. O jogador 2, ele teria, então, a opção de devolver ou não qualquer quantia ao jogador 1. A análise sanguínea dos jogadores demonstrou algo revelador. Isso é que é importante para você. Quanto maior era a transferência de valores entre os jogadores, quanto mais trocas havia entre eles, maior era o aumento nos níveis de oxitocina no sangue deles. Percebeu? A liberação da oxitocina está diretamente relacionada com comportamentos generosos, altruístas e transparentes entre as pessoas. Puxa, então se é a sua biologia que, na verdade, tem a maior influência sobre o seu e o meu comportamento, o que podemos fazer para produzir mais e mais oxitocina e ter uma vida melhor? Bem, nem todos nós fomos ensinados a lidar bem com os nossos sentimentos. Imagine com os dos outros. Achamos que sabemos, mas não é bem assim. Essa capacidade, que é a de expressar os sentimentos adequadamente ou bem compreendê-los nos outros, é uma competência social essencial para você. Isso porque, para o bem ou para o mal, as emoções são contagiosas. Como os testes revelaram, se você desenvolve ou procura estar em ambientes em que há relações de confiança, e sejam amistosos, amplia-se a relação de empatia entre as pessoas. Você se torna automaticamente mais empático. E o autor aqui revela a fórmula para você numa simples frase. Veja, você deve interagir mais e mais com as pessoas de forma positiva. Tenha atos conscientes de gentileza e generosidade com elas. Vamos ser ainda mais práticos. Se alguém se importa conosco, ou melhor dizendo, se você se preocupa com alguém, é muito provável que esse alguém também irá se importar com você. Não faz parte desse livro, mas cá entre nós, se quanto mais você se preocupa com os problemas ou preocupações de alguém, mais essa pessoa se importará com você. E aí você já percebeu que estamos falando também de outro poder, que é o da reciprocidade se revelando entre as pessoas, e que é um dos 6 mais poderosos estímulos mentais da persuasão e da influência. Portanto, pessoas sinceramente generosas são também mais empáticas, e a empatia é outro elemento poderoso da persuasão. Sobre esse tema da persuasão e influência, eu fiz um curso para você totalmente online.
não tenho dúvidas da importância dessa competência para melhorar ainda mais o seu desempenho em qualquer que seja a sua área, a sua profissão. Eu vou deixar o link na descrição. Vale a pena. Vá além e se ajude um pouco mais. Passe mais tempo com pessoas positivas e bem-sucedidas. Comece a estender o comprimento da sua onda de energia no trabalho, na escola ou na família. Haverá sempre uma forma de você se envolver de modo contributivo, ajudando o outro a espelhar você positivamente. Não aceite a falsa crença de que o mundo é assim mesmo e você não possa mudar as suas relações para melhor. Lembra que falei de que nós precisamos usar a nossa energia para ação? Pois é, interfira de forma colaborativa, comprometida e transparente. Explore em si o depositar mais a confiança em alguém. Estenda a sua luz. Alcance mais alguém que até então estava fora do seu radar. Aposte mais nisso e veja o resultado que você terá. E eu volto ao professor Paul Zak, que deixa mais duas pistas para você. Primeiro, ele diz: descobrimos que quem produz mais a oxitocina é também mais feliz e tem melhores relacionamentos. E segundo, organizações com alto nível de confiança prosperam mais que as outras. É dessa forma, então, que você estimulará o seu cérebro a libertar a química da oxitocina e sentir o que essa espécie de seu gênio da lâmpada pode fazer por você, pode empoderar você. E a você não resta qualquer culpa se esse gênio esteve até aqui condenado à escuridão pela influência de nossas crenças passadas. Liberte-o agora. Ainda há muito tempo para que você empodere a você mesmo. Você pode. Vá em frente.